Façam promoção de domingo, que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Deixa os ingredientes separadinhos, só monta na hora. E deixa o molhinho e a batata palha para a pessoa colocar no prato mesmo, para não murchar a salada e nem a batata palha, beleza? Se você fizer, marca a gente no Instagram que eu vou compartilhar com todo o prazer do mundo, vou ficar super feliz. E se você não segue a gente no Instagram ainda, segue lá, arroba brisando na cozinha, beleza? Se inscreve aqui no canal, curta esse vídeo se você gostou. E até a próxima. Tchau, tchau. Nossa senhora, eu fico tanto tempo sem comer. Essa salada...